Let's check this. Maybe we're going on. My trust is okay. Boa noite, Ana. Boa noite, TK. Boa noite, quem tá pra chegar. Boa noite, Aninha. Vou dar uma compartilhadinha ali no meu Face, já tô chegando. Estou aqui. Estou aqui. De latir. Eu tô chegando, pessoal. Vou dar uma compartilhadinha ali na minha página. Salve, salve, mano Fuga, como é que você tá, meu parceiro? Saudades de você. Pois é, Marginal vive, mano. Certeza. Meu Deus do céu. Estamos chegando, e amanhã vai ter lançamento da Midnight Clubs. Pronto, já compartilhei. Vamos mandar algumas então, né, mano? Fazer um sonzinho aí no aguardo de Bap Chubap pra amanhã. Aí. Então, vamos começar de novo. Beleza? Agora com o pé direito. Sem ficar correndo pra lá e pra cá. Te procurar em cada esquina. É louco o efeito dessa mina. Seu cheiro já ficou na minha roupa. Ela quer minha alma e eu só um beijo na boca. Vou te procurar em cada esquina. É louco o efeito dessa mina. Seu cheiro já ficou na minha roupa. Ela quer minha alma e eu só. Forças ocultas do ar, deusa do céu e do mar, frutas do cacho, champanhe, flores pra te perfumar, só água e sal. Hoje eu vou enlouquecer. Pois é, imagina vive, meus parceiros. Mas é isso aí. Let's do it. Salve, salve Henri, salve, salve Geo. Galera aparecendo aí pra fortalecer o rolê. Mas que tá, deixa eu levantar aqui também. Foda-se.
bastante minha cabeça. Aí chega. Meu Deus. Vamos ver aqui o que a galera fala. Tô de cabeça pra baixo. Ah, agora tamo aqui. Marcola tá aqui. Caralho. Tá foda a câmera, pessoal. Toca mais. Pronto. É, pessoal. Então eu vim aqui falar pra vocês que amanhã vai rolar Bap Chubap. Ao meio-dia, vamos estar fazendo o lançamento. E vai ser um momento muito da hora. Eu queria mandar um agradecimento pra Captown Records, pra Promo Conteúdo, pra Cinerama Equipamentos, que são todas aí empresas que estão em parceria e favorecendo todo esse sonho aí que a gente está tentando tornar realidade. Então agradeço a presença e a luz de todo mundo e peço desculpa pela minha dificuldade com a câmera, viu? É o começo da carreira, não é só charme, né? Mas tamo junto aí, pessoal. Ninguém saiu da live, todo mundo veio me fudendo aqui, né? Mas tamo juntas. Vou aproveitar e vou mandar pra vocês então um som que eu andei tirando faz pouco tempo. Que é uma parada que ainda vai rolar mais pra frente. Mas, pô, que momento da hora pra registrar isso aqui, pô. Ei, Brisoquinha aqui, só late. Daqui a pouquinho vocês vão conhecer a Brisa. All the rest.
turns red. Cara que anda feliz pra cachorro, mas pensa um cara, mas pensa assim num cachorro pra lá de feliz. Desde que te vi, parede da musa, em ponta de faca, deu cara, eu dou luz. Ser feliz pra lá. Pera aí, o que é que há? Quero ver quem vai me pedir de sorrir do pai até o Pará. É isso aí, pessoal. E aí? Salve, salve, Ferfólica! Maria Zanardi, a galera chegando, 17 pessoas, 16. Olá, Maré. Thank you. Salve, Didi. JPEG. Tia Diva. Todo mundo chegando. Show de bola. Mamãe tá aqui. É o pupilo do Mr. Tuto, Mr. Henry. Você é foda também, irmão. Tuteira tá na área. Salve, salve, Tuteira. Salve, salve, Mauri. Salve, salve, Tom Tom. Show de bola. Então é isso aí, pessoal. Tamo aqui chegando pra deixar a chamada pra meio-dia. Meio-dia de amanhã, de segunda-feira, começando a semana. Aliás, começando o horário de almoço com o sonzinho do Pedrinho. E vou contar um pouco sobre o som também, acredito, pô. Acho que seria um momento legal, né? O som foi feito num bonde. Um bonde muito especial. Um bonde que andava em Porto Alegre. E, infelizmente, eu não posso falar a localização do bonde, mas era um bonde lá de Porto Alegre. E cara, tudo certinho lá dentro, tudo com as peças todas em ordem, muito, muito, muito interessante o local. De um valor emocional, simbólico, e a música Bap Chubap fala justo de uma aposta, né? De um menino entrando numa cena musical e querendo fazer suas apostas e tentar a sorte, né? Sorte ao revés. Chimba, yeah, yeah, rabba, papa, bap, chimba, ma, chimba. Ba-ba-ba-ba, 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 yeah.
junto ou não tamo, pessoal? Ai, ai. Sabe que eu tenho um baixista natural, né? Meu pai. Maravilhoso. Meu lindo, querido pai. Toca baixo e. Não sei, parece que eu escolhi que ele tinha que ser meu pai, porque dá tão certo essa parceria que eu não consigo descrever, cara. Foda mesmo. I was alone at those empty streets. How could I expect to meet a lady in the rain under my umbrella? Don't you steal my pain? Can't ela, ela é alguém que tem um dom de espantalmar. Longe do always the same. É o get up do meu fall. Loving body and brain. O movimento corporal. Happy thinking, baby, maybe visivelmente foge do normal. Não se coloca no mesmo nível. Sounds amazing when she's dancing, bang, fica logo incrível. Grab the guitar pra ver, pra ler. Desse fraco, como que ela vai mexer? Vai com mamba. Samba no meio do nada da bamba. Ela não é nenhuma passada. Oh. Se liga no passo que eu gingo no traço de front. Embaixo que é a menina invocada. Pô! Vai vir também. É, pessoal, vou chamar a Dona Brisa aqui pra dar um salve. Dona Brisa! Chega mais, Dona Brisa. Chega aí, pô. Chega aí, Dona Brisa. Só chegar, viu? Chega aí, ó. Aqui, ó. Vem cá, vem. Vem. Chega aí, Dona Brisa, dá um salve pra galera no Facebook. Dona Brisa, tá. Fala pra mim, Dona Brisa. Quero saber se você tá preparada pro lançamento de amanhã. Qual que vai ser o rolê? Tamo junto ou não tamo, Brizoca? Você tá com medo da altura, na moral, né? Tá bom. Não quero que você fique desconfortável. Então é por aí que a gente segue, né, pessoal? Tamo aí. Tamo podendo concretizar vários desejos, vários sonhos aí, só e única, exclusivamente, por causa de todas as parcerias, de todos os amigos que se envolvem com o trabalho, né? Que estão fortalecendo aí, porque, cara, fazer um trabalho não é uma coisa simples, é uma coisa que demanda tempo. Então, agradecer ao Rodrigo Chaves, que é o mestre das câmeras, agradecer ao William Rafael, que é o mestre das músicas, agradecer a TK, que é a mestra da publicidade, entendeu? Então, promo conteúdo e todo mundo que está envolvido, agradecer o mestre Maurício, que desenvolveu a logo fodástica pra gente. Meu, muito amor no coração. Te agradeço, família, aí. Opa, falou Dona Brisa. E a parada é essa, cara. Amanhã, dia 17, às 12 horas, seu horário de almoço. Vai estar disponível lá até as 11 horas. Se você puder compartilhar, curtir a página, curtir o vídeo, aí você vai poder ficar por dentro de várias novidades que vão estar chegando aí. E vamos tentar dar mais uns passinhos, né? Sempre caminhando. Tentando mirando pra frente, né? Às vezes não dá, mas fazer o quê? Estamos sempre na caminhada. Fazer mais um sonzinho e fechar isso aqui, galera. Beleza? Desejando uma boa noite para todo mundo. Que vocês fiquem com Deus. Que amanhã seja um ótimo dia. Que todo mundo comece foda, né? Mas que todo mundo comece segunda-feira o menos pior possível. Com mais alegria no coração. E muita música para todo mundo. Message, say my name. Your talk is all the dope.
Sister, you've got it all. Falou, pessoal, boa noite pra todo mundo. Demodinho, agora vai sofrer pra desligar e a galera vai ficar vendo e dando risada, cara. Quer ver? Ó, aqui, ó. Pronto. Beijo. Na bunda e até segunda.